Portuguese. Let the making impossible never. Impossible never. Now. Cuphead. Get dead and select all. Copy it very timmy. Vamos adicionar alguns obstáculos, como este daqui é fixe. Isto deve chegar 2568. Agora está na hora de verificar o nosso nível impossível. Loaded Tail Mode. Vamos verificar o nível. E acabamos de verificar o nível impossível. Não esqueçam de desativar o Loaded Tail. E crechar depois dar demo e não dar a low copy e publicar. Agora podemos ver que o Impossible Level não tem low detail como este de aqui. E este daqui? O problema é que não há labels. Outra coisa que eu queria vos dizer é... I will build a great wall, build a great wall, I will build... E é tudo por hoje.